Thank you.
Fala, Lê. Beleza, cara? Passei aquele boss lá, Lê. Tava sofrendo. De tarde. De tarde eu fiz live. Aí eu consegui passar com mais calma. E ontem eu tava. Olha o tamanho do bicho. Caraca. Grande, mano. Eu vi mais um ali. Jogo difícil, né? É um Souls, né? Jogo Souls é um jogo difícil. Grandão esse bicho. Você tá doido. Oxe, cadê o bicho que nasce ali? Essa espada eu modifiquei ela ali. Ela tá batendo mais rápida. Eu mudei meus atributos também para bater mais rápido, para esquivar mais. Então posso esquivar bastante, posso bater mais rápido, ó. Antes ela batia bem lento, você lembra? Era a mesma arma, só que ela era mais lenta. Eu mudei tudo. Pra conseguir passar o boss, mano. Eu dei uma pesquisada no YouTube. Como fazer um. Uma arma melhor. Ela mata com um ataque também. Mas tem que ir pegando as manhas do jogo, entendeu? Como eu sou um cara que nunca jogou esse estilo aqui, então eu sou ruinzão, cara. Eu sou bem ruim nesse jogo, galera.
E eu levo bastante susto. Essas partes aqui eu aparecem uns bichos do nada, eu levo um susto. Vou ficar bem atento, porque eu levo susto bem fácil. Sabe que eu sou medroso, né? Eu sou medroso para jogo de terror, cara. Escândalo V. Tragédia por trás da extravagância. Isso mesmo, mano. Tem que saber os ataques do boss, o que que ele vai fazer, o que que você tem que fazer no momento certo, na hora certa. Ter paciência, você vai morrer muito. Então, olha, abriu uma passagem rápida aqui, ó. Ah, um mercador ali. Uma chave. Passagem subterrânea. Who are you? A lost visitor or a looter who's arrived too late? You look like a stalker. Stalker, visitor. O que que ele tem para vender? Olha, ele tem uma arma nova. Punho da Serra Elétrica. Olha, a Serra Elétrica. Ele tem um anel novo. Aumenta a resistência de corrupção, choque e quebra. 2.400. Remove penalidades especiais. Ampola especial que purifica titeres da sua penalidade especial. Esse anel aqui, eu acho. Eu vejo se eu compro mais coisa aqui. É, você tá viciadão em Valorant. Você me disse. O importante é que você tá se divertindo, né? Se você quer jogar Valorant e tá se divertindo, isso que importa. Mas e o Fórmula 1? Você não tá jogando Fórmula 1 não? Você não pagou caro no jogo? Não sei para onde eu vou ir agora. Faltou tempo?
Entendi. Tem que ver para onde eu vou. Acho que é para cá, será? Não. Para lá. Para onde eu fui? Os jogos no monitor do meu pai ficam muito mais bonitos em tudo. É. Você disse também isso ontem. Ô grandão. Disse. Você disse ontem. As duas coisas que você falou aí, você disse ontem. Aquele ataque que eu dei no bicho é um ataque especial, Ale. Só que eu não posso fazer ele toda hora, entendeu? Tá vendo lá embaixo? Tem umas barrinhas. Tem que encher ela agora pra eu dar aquele ataque lá. Tem que procurar onde eu tenho que ir. Esse jogo não tem minimapa também, Ale. Então, você não gosta de jogo sem minimapa, né? Não, pra cá não é. Acho que é pra cá, mano. Será que eu tenho que voltar? Que é para sair. Que não dá. Vamos explorar tudo de novo. Que não é. Acho que é porão. Porque eu peguei uma chave do porão, acho. Deixa eu ver. Chave do porão. Aqui, ó. Chave da passagem subterrânea da galeria. Chave encontrada na fonte dentro da galeria. Você pode abrir passagens subterrâneas na galeria. Subterrânea da galeria é famosa pela adega de vinho da família. Ah, é lá embaixo. Deixa
Fica pra cá. Eu acho, não lembro. Será que é ali? Não, ali não é. Ou não sei. Será que é aqui? Acho que é ali embaixo. É, né? Porão é descendo, ó. Aí foi o negócio de vinho, eu acho que é aqui. Que é o único lugar que tem vinho. Isso aqui no chão, ó, é tudo vinho. Que saiu desses barris aqui, ó. É, ali dentro não tem porta. Ah, é aqui? Achei. Ah! Achei! Vamos lá. Tá, que bonito agora. Ó, tá cheio de veneno ali, ó. Eu vou ter que ver como eu vou entrar ali. Eu não tenho como entrar ali. Se eu chegar perto, ó, nem vou. Tem que pegar alguma coisa para ir ali. Duplo dano. Vamos lá. Vai dar merda aqui. Vai acontecer alguma coisa, mano. O maior show da Terra está chegando.
E o medo de entrar aqui. Atrás aqui, ó, tem um bicho ali, mano, tá vendo? Ó, eu vou chegar perto e ele vai quebrar os barril. O que eu disse? Estão brigando entre si? Que isso? Que lombra! Eles se mataram. Eu ganhei algum item matando ele. Um anel, acho. Aqui, ó. Aumenta a aquisição de ergo ao derrotar. Oh! Eu ganho mais ergo derrotando inimigos, ó. Amuleto instalável no Titere. Informações memoriais úteis para movimentos. Pode ser marcado no símbolo para obter poderes especiais. Só que aí eu tiro o quê para colocar ele? Tô usando esse aqui, né? De aumenta o limite de peso. Se eu tirar esse aqui, eu vou ficar pesado, será? Ih, fiquei um pouco pesado. Teria que tirar, aumenta a velocidade de recuperação de vigor ou aumentar o PV. Será que eu perco muito PV se eu tirar isso aqui? Olha o tamanho da minha vida lá. Deixa eu marcar. Vamos ver se eu vou perder muita vida. Deixa bem aqui, ó. Bem perto do bloco ali em cima, ó. Minha vida. Se eu tirar aquilo lá, vamos ver quanto eu vou perder. É, perdi um pouquinho, né? Mas não foi muito, não, acho. Perdi um pouquinho assim, ó. Foi com esse anel de. Manivela de equilíbrio.
Eu nunca sei para que servem essas manivelas, mano. Eu tinha que pesquisar sobre isso. Ó, tem duas, mano. Restaura o desajuste do punho da arma. Eu nem sei usar isso, cara. Material. Ah, é lá na. No hotel. Peguei algum item de missão aqui. Vinho da melhor qualidade, obtido na adega da galeria. Lorenzini. Alguém da Rua Rosa Isabel reconhecerá o verdadeiro valor desse vinho. Aí, ó, tem que ir lá na rua da. Rua Rosa Isabelle. Alguém deve querer esse vinho lá. O caraca. É um bicho do caixote ali, velho. É, tô jogando com medo, mano. Dá susto, cara. Eu levo susto muito fácil. Acho que eu deixei alguma coisa lá atrás. Tem que voltar. Que eu me lembro, tinha dois lugares para ir, não era ali. Não tinha dois lugares para ir, se eu não me engano. Eu fui para um lado só. Tem que voltar. Agora eu já fui aqui, eu posso ir tranquilo. Não tem mais bicho. O palhaço, palhaço safado. Vou ver o que que eu deixei para trás. Não foi aqui, ó. Caraca, teve um susto com essa placa aqui, mano. Acredita? Ah! Ai meu pai, aqui ó, não subi aqui. Tem um bicho ali, mas ele tá de costa pra mim, ó. Aqui eu não subi, ó. Ah, a passagem rápida aqui, ó.
Beleza. Agora eu me perdi. Não sei nem qual lado tem que ir. Se é pra lá, pra cá ou pra cá. Acho que é pra cá. Que eu abri. Que eu desci aqui, né? É aqui mesmo, não é? Não sei se eu salvo o jogo ali. Theme was automatic puppets and city of the future. The plan was to showcase and demonstrate the most advanced technology in Krat. But you know the rest. You can't hold an exhibition in a city that's fallen into utter chaos. And now the whole city is an exhibition of a nightmare. Praça da Grande Exposição. Acho que vai ter algum mini boss aqui para enfrentar. Ó, tem bicho ali. Caraca! Lua crescente. Não, eu preciso de lua minguante. Opa, arma. Olha o grandão lá, de novo. Outro grandão, mas eu tenho que ver umas coisas ali atrás antes de avançar para ele. Não olhei a praça ali direito. Lua nova do pacto.
Aqui não dá pra abrir, ó. Só quando tem aquele vermelhinho. Ó, dá pra entrar aqui. E o grandão lá? E agora, eu vim pra cá ou pra lá? Vou matar aquele grandão lá. Vai dar merda? Vai dar merda, mas a gente vai tentar. Ai, sai, sai, sai. Não, errei. Corre. Caraca. Ganhei alguma coisa dele. Aqui. Cartucho de choque. Vamos ver se é bom. Ó, o peso é mais pesado, né? Só que eu ganho taxa de redução de dano físico, resistência interrupção, aumento de resistência a choque. Só que a resistência a quebrar eu perco 33. Eu vou usar, hein? Ganhei bastante coisa, né? No lugar de perder. Sei lá. Não sei se vale a pena, né? Por que eu abri live? Porque eu não gosto de jogar sem live. Aí eu tenho que abrir a live pra jogar. Senão eu não jogo. Eu não consigo jogar um jogo que eu tô zerando fora de live. E eu abri live 2 horas da manhã. 2h30 eu acho que era. Ou é era 3 horas, acho que era. Ó, fiz 47 minutos já. Passa muito rápido a hora, você tá doido, mano. Como a hora passa rápido, cara.
Eu vou fazer só um pouquinho, mano. Tô com sono já. Amanhã de tarde eu vou jogar esse jogo aqui pra caralho. Eu quero começar outro jogo, mas esse jogo falta muito pra zerar ainda, mano. Eu não sei se eu vou conseguir zerar ele não. Até lançar o que eu quero jogar aí. Mas vamos tentar. Acho que eu tenho que ir lá naquele castelo antes de entrar ali. No bondinho. Vamos lá no castelo que tem uma porta. No Valorant você joga modo ranqueado, Ale? Ou você joga só modo normal? Quando eu jogava CS, eu só jogava ranqueado, mano. Eu devo jogar normal. Não dá para abrir. Oh, então eu tenho que ir lá mesmo. Não dá para abrir, ó. Aqui também não dá para abrir, ó. Tá choque. Então é lá em cima mesmo. Esse castelo deve ser depois, ó. Eu vim daqui. Eu explorei tudo. Eu olhei aqui atrás direito. Jogar ranqueada sem ser entre amigos tem jogo que os caras trolam muito. Ah, entendi. Aí alguns saem do jogo, né? Tá nem aí. Os caras quitam. Aí você fica com um a menos. As crianças, né? Muita criança jogando, né? Vamos andar de bondinho. Se tiver inimigo forte, agora eu vou morrer, porque eu não tenho vida. Tô com zero vidas. Tomara que tenha um save point aqui, senão eu tô lascado. Ah, tem um save ali embaixo. Tem um save ali embaixo. Galeria da Grande Exposição. Dá para abrir aquela porta daqui, ó. Era essa porta aqui.
Olha. Batalha. Vou lá na base. Ó, falar com Vignig. Isso aqui é novo, não tinha isso não. É, vou ter que ir lá no hotel. Ó, pra quem eu vou ter que entregar aqui a taxa de a negócio de vinho. É pra alguém nesse mapa, ó. Acho que eu vou ir aqui. Entregar um negócio de vinho pra alguém. Só não sei pra quem. Quem vai querer vinho aqui? Nem lembro. Andar no mapa todo atrás dessa pessoa. Ganhar alguma coisa. Here's what I can spare. Please take it. Que isso? Moeda comemorativa do Vignig. Mais outra quest. Eu tenho que entregar essa moeda para alguém, eu acho. Falar com o pai dele lá no hotel, ó. Lá embaixo tá falando Hotel Krat. Tá aparecendo a foto do pai dele. Então é, quer dizer que eu vou ter que ir lá falar com o pai dele. Deve ser essa moeda pra ele aí. No matter what fate brings, serving Harkon.
pai dele aqui. You don't remember much beyond Rosa Isabel Street, do you? Ask me about areas you want to know about. We plan to reveal our new automated puppet technology at the Grand Exhibition. If it the alchemists are there now, working on a cure for the petrification disease. Dare we hope? In my experience, they always have an ulterior motive. Remember to be on your... Bem, já volto. Vou pegar um negócio pra beber ali. The barren swamp was originally vacant, useless land. It became a massive dumping ground when the polluted groundwater spawned strange creatures. Perhaps similar to the ones in the cathedral. Definitely worth an investigation. And rumors whisper of rare treasure in a monster's nest. Why don't you go look for it, son? Tesouro. Krat Central Station. Yes, it's where you woke up. There used to be a workshop near the station. However, the puppets destroyed it when they attacked. Many of the puppets have moved on, but now strange monsters lurk nearby. Be careful. People call them the Alchemists of the Isle. Their headquarters must be on an island across the sea. But it's not on any charts. I remember tales of an underground dock in Krat. Ready? Aqui não tem como upar mais nada. Não tenho quartzo, eu acho. Aí, ó. Vamos ver o que eu vou fazer mais. Ah, vou lá pegar ouro da árvore. Ouro da árvore. Tem uma árvore aqui que dá ouro. É, uma moeda de ouro. 8. Tá? Agora eu vou ver se dá pra upar a arma ali. Eu acho que não dá. I know my way around. É, não dá. Eu não tenho pedra da lua minguante. Tá, agora vamos falar com ele aqui pra ver se eu ganho alguma coisa. I always welcome friends. Com eles. Ó, solicitar avaliação de coletáveis. Moeda comemorativa. Aí, ó. Pra quem tem que dar a moeda. Strike a light. You found a commemorative coin dating from the founding of the Vanini Foundation. The foundation is a sort of fan club, sir. A very limited number of these were minted for the original members. Well,
Once Master Venini established himself as the Prince of High Society, his popularity skyrocketed, and his signature coat and glasses were mass-produced. This is one of the originals, however, from the limited run. Take care of it, won't you? You have restored Master Venini's lost collection. You've earned this small token of appreciation, sir. Thank you. Pedra da Lua Minguante, ó. Peguei um item pra upar a arma, só que precisa de dois desses. Ainda não dá pra upar a arma. Olha lá, 1/2. Pelo menos ganhamos um, né? Falta só mais um. Deixar a arma mais 8. O que ele tem pra vender aqui de bom? Depois eu vou comprar essa arma aqui, ó. Vamos upar um level aqui na mulher agora. I'll use my power. Vou colocar. Com pouca capacidade até sair dali, ó. Do pouco pesado. Eu não posso ficar pesado. Tô mais pesado. Ótimo. Ótimo. Que bom, mano. Não tô mais pesado. Vou tirar esse aqui e colocar outro. Um pouco pesada ainda. Vou colocar ali. Ah, não. Vamos voltar pro mapa. Só vou jogar mais um pouquinho, galera, porque eu tô com sono já. Amanhã de tarde eu jogo mais. Jogar mais umas meia horinha só. Tô vindo aqui. Vira jogando. Ah. Tô cansado, né? É ruim jogar com sono, cara. Você gosta de jogar com sono? Os olhos estão ardendo já, velho. Hoje eu fui no cinema, Lê. Assisti o filme do Jogos Vorazes. O novo que saiu. Filme bem ruim, hein? Ô, filminho ruim, cara. Algumas partes é boa. Quando tem uns... A hora dos jogos, né? Não sei se você já assistiu alguns Jogos Vorazes. Tem umas partes legais.
Eita, pô! Que isso? Ô, louco! Robôzão! Ai! Caraca, eu não sabia que esse robô ia... Olha, eu peguei uma... Ah, não é a pedra que eu queria. Imaginei que ia ser ruim. Mudou a protagonista. Ah, isso mesmo. Antes a primeira protagonista era top, eu gostava. Agora... Pra mim o melhor foi o primeiro, né, que teve os muros gigantes lá, que ficava tentando sair, né, pra fora. Aí depois só foi ficando ruim. O primeiro é o melhor. É, espera sair no naquele lugar lá, né? BJ. Aí você baixa. E ganhou nota 6. Quando eu cheguei em casa eu falei, cara, deixa eu ver a nota desse filme, mano. É bem cansativo o filme. O filme é grande, Ale. O filme tem 2 horas e 40, mano. Caraca, pra que isso tudo, mano? Tava querendo ir embora já. O filme é gigante. Eu queria assistir o do cara lá, o Napoleão. Saiu o filme do Napoleão, mas minha filha foi junto. Aí o filme é pra 16 anos, né? Aí eu não assisti o Napoleão. Mas o Napoleão também, pelas notas, não sei se é muito bom não. Porque o Napoleão ganhou nota 6 e alguma coisa. Napoleão Bonaparte. Opa, que susto, mano. O Leão eu quero assistir também, né? Deve ser legal. Só que ganhou nota 64, eu acho. Será que não é tão bom assim? É com um cara lá que fez o Coringa, né? O nome dele é, sei lá o que, Fênix. Esqueci o nome do cara. Joaquim Fênix?
Joaquim. Não, não é Joaquim, não. Eu falei errado. Joaquim. Achei agora. Joaquim. José, também não é nada. Ó, bugou aqui. Vou até ver o nome dele agora. Sei lá o que, Fênix. Pedro. É. Napoleão. Filme. Joaquim, oh, é Joaquim mesmo. Eu falei Joaquim? Que eu disse? Joaquim. Nossa, eu acertei, mano. Joaquim Fênix. Joaquim Phoenix. Caraca, eu acertei. Pensei que eu tinha falado errado. Legal. Legal. Um cara de escudo ali. Você não vem aqui não, né? Louco, ô louco! Ô louco! Defesa aí, meu cara. Esse cara, mano. Bugado ainda o cara lá embaixo.
Cara, vai dar 4 horas, mano. Eita. Tem alguma. Não é Coca-Cola, não. É Guaraná. Eu não bebo. Não bebo coisas alcoólicas. Um lugar ali para ir mais rápido. Vou descer aqui e vai dar merda, hein? Mas bora lá. Vou trocar esses itens aqui porque fogo em. Fogo em inimigos de aço não dá nada. Tem que ser eletricidade. Contra inimigos mandei muito agora, hein? Não fui, não, o cara não me acertou nenhuma vez, mano. Abrimos um atalho. Perfect. Ô, Ale, você falou que você ia comprar a Tekken 7? Mas vai sair o 8 esse ano ainda, não vai não? Oh, Quartzon! Vai, pô. Quer ver? Não vale a pena comprar o 7 mais. Tekken 8, lançamento, data. Ah, vai lançar em janeiro. Tá perto, ó. 26 de janeiro de 2024. Tekken 8. E tá bem melhor que o 7, hein? Os gráficos tão bonitão. É em janeiro já. Ah, é caro, hein, mano? É caro, mano. Mudou muita coisa do 7 pro 8. Não sei se você já viu, já saiu a beta, né? Você pode baixar a demo na Steam, Ale. Você não. Acho que na Steam tem a demo. Deixa eu ver. Você baixa e testa, ó. Tekken. Deixa eu ver. Tekken 8. Caraca, caro pra caralho. 269 reais. Tá
tá bonitão o jogo, você tá doido. O Tekken 8 vai ser bonito, mano. Até eu que não gosto de jogo de luta direito, eu queria comprar esse 8 aqui. Que tá incrível o 8, mano. Ah, não tem demo não, pensei que tinha demo. Mas ó, muita gente jogou a demo, entendeu? Só se eles tiraram a demo. Eu acho que eles tiraram. Eu vi a galera jogando. Oxi, stunou ele, ó. Jogos são muitos, dinheiro são poucos e promoções demoram. É, pro 8 ficar com promoção boa, só final do ano que vem. Vai demorar. Aí vai sair o 9. Sempre assim. Aí você quer comprar o 9, vai sair o 10. Caí. Nossa, onde eu caí, mano? Onde é isso? Ô, louco! Eu caí num lugar. Será que eu buguei o jogo? Ô, louco, eu não sabia que nem dava pra vir aqui. Any closer. Oh, you're not one of them. Are you here to save me? Those grand exhibition jerks are not to be messed with. Especially after they took that drug. Then there are those biological experiments. Oh, how horrid. I can't reveal everything, but suffice it to say that I can escape on my own if you clear the way a bit. Please. Wipe out all those mongrels. E aquele problema lá no monitor ali, não deu mais não? Já era para ter dado aquele problema? No seu pai lá, ele foi no PC dele e deu problema para ele? Please, it'll be easier to. Please, it'll be easier to breathe. Eu vi que a Sony foi processada. Ainda bem que foi. Nossa, olha o bicho que tá ali. Caraca, como eu vou passar ali, Ale? Nossa, eu caí sem querer, mano. Nossa, não sei nem como eu não morri, mano.
Muito alto. Vou deixar uns 15 dias com meu pai. Se não der problema nem lá e nem no dele, aí eu não sei. Também não sei. Espero que dê o problema, né? Tem que torcer pra dar problema agora. Porque se der problema lá, é o monitor. Tem que dar lá o problema, não em você. Caralho, ai, morre com ácido, morre com ácido. Boa, caralho, essa parte é difícil, mano. Você não pode cair aqui, não, senão dá merreca. E sem querer cair ali na mulher, beleza. Ali tem dois caras que tá com a bomba, tô lascado agora. Tem que ir correndo e bater em um. Quero salvar o jogo, quero ir dormir, né? Cansado já, mano. Os bichos que tem aqui, velho. Olha o palhação ali, Ale. Eita, poxa, que palhaço é chato pra caraca, mano.
Será que ele vai sair dali? Atrás de mim? Ah, com certeza! Aquele palhaço vai sair dali. Qual é a chance de palhaço sair dali, Ale? 100%? E vir atrás de mim? Ressurreição do campeão Victor voltou. Nossa, a exposição? Porque o único que tá ligado é o dele. Nossa, vai dar merda aqui, mano. É, acho que ele não saiu não. Olha o que tá me esperando ali. Tô achando que esses bichos vai tudo ficar com vida. Vai tudo ficar com vida e vai vir atrás de mim. Aquele ali vai quebrar a porta. Opa, um veio, ó. Dois. Dois veio. Veio dois fracos. Ai, o grandão veio. Voltou. Ah, ele caiu. Ele caiu. Ele vai vir por aqui, ó. Sei. Boa. Sem levar nenhum dano, tá ótimo. Mais vai vir. Ah, outro robô. Ah, tô vivo. Lugar ali de novo. Hum?
Nossa, matei ele de novo, facinho. Tô pegando as manhas, hein, Ale? Tô pegando as manhas, meu cara. Tá pensando o quê? Calibre legionário. Isso é bom, hein? Opa, meu negócio ali. Esse aqui não voltou à vida. Esse aqui. Ai, filho da puta! Que susto, cara! Caralho, mano, levei um susto, mano. Nossa, velho. Caraca, que susto que eu levei, mano. Não esperava isso, cara. Esse, ele fez assim, ó, rapidão, velho. Nossa, aqui eu nunca vi, mano. Esses bichos têm uma cara. Umas caras meio. Ah, velho, esses bichos dão susto, bando de viado. Eu acho que nenhum mais volta à vida, eu acho. Vou até ficar olhando para trás aqui. Mano, eu quero salvar o jogo. Não vai ter um lugar para salvar, não? Another fine day in the city of Krog, but I wonder, my friend, just where you've been. Oh. If your goal is to study the human condition, there's no better way than my riddle position. You know how it is. It's time for a quiz. Today's riddle might have you over the barrel. But get this one wrong and you will be in peril. So, answer correctly or tango with danger. But when you quiz with the king, danger's no stranger. Now, listen closely and heed the king's speech or the answer to this one will stay out of reach. Think about this. Whatever it takes, what cannot be used before it breaks? Correct! You were once such a fool, okay. Yet you've gotten so clever. I'm as happy as a parent. In this city, there are those who wish to crack the shell and be reborn. How about you? Can you awaken and break free of the shell that is your puppet's body? Oh, it's a frightfully difficult question, huh? So, I'll reward you with a hint. At the grand exhibition, you now must behold all 10 fingertips of the Woman of Cold. Look close before she escapes your notice. O Erwin está sussurrando. Dica do Rei do Enigma. Contemple as pontas dos dedos das mulheres gélidas na grande exposição. Ô, Ale clipou, safado. Está postando todo dia
Cedinho, um vídeo de Homem-Aranha. Sim, 6 horas da manhã. É porque é muito episódio, deu, né? Eu fiz todas as missões. Caraca, o bicho ali é novo. O cara é novo. Você está postando. É isso. 6 horas da manhã. Todo dia tem vídeo. Falta lançar mais uns. Uns 6 de Homem-Aranha. São 41 vídeos de Homem-Aranha que deu. Depois vai ser o Mario, que são mais 20 vídeos, eu acho. 20 alguma coisa. Ixi, tem vídeo pra caralho pra soltar ainda. Sabia que dá pra quebrar isso, não. Depois tem outro jogo lá pra eu soltar. Tem muito jogo pra eu soltar vídeo. Eu não solto, né? Eu deixo programado pra soltar. Solta automaticamente. E os vídeos estão dando bastante visualização ali. Tem vídeo lá que dá 70 views em um dia só. Tem bastante gente assistindo. Homem-Aranha, meu canal. Galera gosta. Galera gosta de vídeos mais curtos, né? Se eu postar a live toda, a galera não assiste toda, que é difícil. Caralho, eu quero achar um save ali. Eu dormi, mano. Sono. Tem cara de ser boss ali, hein? Não vou ali ainda não. Tem cara de ser alguma coisa ali.
Não abre não, só por dentro. Olha, ele tem cara de ser alguma coisa diferente. Já já eu vou ali. Deixa eu só subir a escada aqui. Que tem um bicho ali em cima. Acho que aqui eu explorei tudo já. Que bicho é esse, mano? Eu nunca vi esse bicho aí. É novo. Tô lascado. Quer ver que eu vou morrer? Ai, caralho. Ufa, caraca, minha vida tinha acabado, minhas poções. Caraca, eu jurava que eu ia morrer agora, mano. Não sei como eu fiquei vivo, mas beleza. Relatório da Ordem do Crouch. O que eu vou ganhar aqui? Espero que seja algo bom. Conector legionário. Ó, posso fazer um braço novo. Isso é bom. Isso é bom. Eita, só me restou aquela parte ali, mano. Tô lascado. Preciso achar um save point, cara. Ah, o que que eu disse, cara? Não tenho coisa pra derrotar esse cara. O cara é novo, mano. Nossa, Maria. Será que ele vai vir atrás de mim? Ô, louco! Caraca, ele tá vindo atrás de mim. Oxi, olha ele ali. Tá voltando pro lugar dele.
É, não vai dar pra me derrotar ele agora não, mano. Tô sem vida. Como eu vou derrotar ele sem vida? Tem que salvar e tentar amanhã. Salvar lá atrás, mano. Esperar minhas poções ali, senão não vai dar não. Aí aqui eu vou morrer, será? Não morre, não morre. Ufa. E amanhã a gente continua e mata esse cara novo aí que apareceu. É, até que eu fiz 2 horas de live, nem ia fazer isso tudo, mano. No matter what they serve, welcome to... Opa, aqui. I'll use my power to help you. Opa, deixa eu ver. Vitalidade. Vou pegar as coisas na árvore aqui. Eu vou lá no meu pai. Atualizar um item, o meu poder aqui. Uma edição de espaço de amuletos é bom, hein? Bloqueio perfeito causa rigidez. É bom também para quem bloqueia muito os ataques dos inimigos. Edição de espaço de fábulas também é bom para quem usa bastante fábulas. Aumento de uso de rebolo especial. Acho que eu vou colocar aqui. Espaço de amuleto. E eu vou colocar aqui também, para ganhar mais ergo. Esse aqui, deixa eu ver, reduz a perda, não, não é esse. Deixa eu ver. Aprimora o efeito de carga, não. Aumenta o ergo recebido a eliminar inimigos, isso aqui. Ocupado. Agora é só eliminar o inimigo, eu vou ganhar mais lá em cima as paradinhas azuis, são os ergos.
Assim fica mais fácil de upar habilidades, comprar itens e etc. Agora eu vou vir aqui. Ó, possível confeccionar braço legendário. O item que a gente pegou, a gente pode vir aqui e criar um braço novo, né? Confeccionar. Vamos ver qual eu vou criar. Ó, tem esse daqui. Coloca uma mina no chão. Se o cara passa perto, explode a mina. Isso aqui parece ser bom. E tem esse daqui que ele tá com um negócio no cara, ó. Pou! E também parece ser bom. Eu vou fazer o da mina, eu acho. Colocar a mina no chão. I always will. At the house of any. I always welcome friends. Pronto, acho que eu fiz tudo. Vou passar só com essa mulher aqui. A dona do hotel. Ver se ela vai me dar alguma coisa. Novo, não, deu nada de novo. Fala com esse cara aqui. A great weapon. É bom. Acabou. Amanhã a gente continua. Bom, galera, então é isso aí. Agradeço aí, Ale. Obrigado. Até a próxima. Tamo junto. É nóis. Falou, Ale.